Senhoras e senhores, com vocês, Diego Becker. Vamos lá! Agora tá na mão dos jurados. Ó, os jurados já estão lá, concentrados. Tá, eu não queria ser jurado hoje, hein? Tô adorando o programa hoje. São duas apresentações bem diferentes. Eu não queria ser jurado. Ô, Salete. Muito bom. Dois números bem diferentes. Muito, muito bom. Olha, me surpreendeu demais. Eu acho que o Pânico tá de parabéns com esse... Porque a grande realidade desse quadro vai fazer a diferença até pras boates. Porque... eles não são profissionais da área e estão fazendo um espetáculo maravilhoso. Graças aos técnicos verdade, também, verdade. Que a gente gostaria de agradecer os técnicos. Todo mundo que faz esse trabalho. Isso. A gente está recebendo muita força dos profissionais que fazem os números para que a gente faça aqui um espetáculo para você que está assistindo o Pânico. Sim, sim. Cada vez já temos a decisão? Ô, louco. Calma. Daqui a pouquinho, então depois dos comerciais, nós vamos saber... quem é o vencedor dessa noite? Tchau, tchau!